Viva! Dom Bertrand, o Dom Rafael, aqui na frente do Museu do Ipiranga, aqui em São Paulo. Pra quem não pôde vir aqui em São Paulo, quiser dar uma acompanhada ao vivo aí, ó. Bisneta Princesa Isabel. Até a próxima. É, valeu, obrigado. Falou. Aonde que é, sabe? Jogando no meu trabalho. Vai lá até a fuder que se fica bonito. Espera aí, espera. Você vai chegar o menino ali, ó. Família da família real brasileira. Quando terminar meu curso, eu tenho que voltar.
Escuta, pai, eu vou ver a caneta pra ele. Vai encerrar a transmissão aqui, pessoal. Um abraço para todo mundo. Feliz dia da independência. Vamos lutar por um país melhor aí e fazer o possível para a gente moralizar a nossa política, independente de ideologia política. Eu acho que a gente está precisando começar o nosso país do zero de novo. Então a monarquia está aí para uma proposta boa para todo mundo aí, está pensando, viu? Fica com Deus todo mundo, um ótimo feriado a todos. Abraço.